Kátia, minha galera. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like, like. Tivemos um festival top demais nesse final de semana. Mas antes de tudo, eu quero agradecer a todos os apoiadores. Quero agradecer ao Rodrigo Cebola, que me deu a oportunidade de fazer essa cobertura. Acompanha aí os melhores momentos. Quero agradecer também a Cufa Heliópolis e também a Adidas Brasil, que nos proporcionou esse tapete. Quem jogou sabe, galera, tá top demais. Então acompanha os melhores momentos aí, que eu vou jogar na tela. Molecada, fique ligado que já vai começar. Olha aí, minha rapaziada, projeto Festival Vars aqui, ó, 2022, inauguração também da nossa Arena Heliópolis. Já vou mostrar tudo pra vocês aqui, ó, os jogos que vai acontecer hoje. Vai ter muito jogo bom, acompanha aí até o final, já vai deixando aquele like, se inscreva no canal aí. Olha que coisa mais linda aqui, ó. Lembrando que quem ganhar, ó, já vai levar a sua taça aqui, ó, comemorização aqui, ó, ó, toma, respeita. Então vai acompanhando aí. E estamos aqui com o nosso amigo Cebola aqui, ó. Tá aqui com a gente, fala um pouquinho de tudo que tá acontecendo essa manhã, essa iniciativa. Fala pra gente aí. Bom dia a todos. Hoje vamos inaugurar essa arena para nossas crianças hoje aí. É, primeiramente quero agradecer a Deus, a Cufa, a Adidas, a Associação Heliópolis, esse projeto maravilhoso que está fazendo, e hoje é a inauguração das nossas crianças, né? Isso, nada mais justo, elas utilizar o espaço e sentir a grama. É tudo para vocês, a molecada hoje está muito feliz. Eu já vou mostrar para vocês aqui no vestiário como é que eles estão. Cebola, obrigado e tamo junto aí, viu? Já acompanhar, olha que lindeza que ficou essa arena, minha rapaziada. Respeita, respeita, ó, toma. Então é tudo de respeito, minha rapaziada. A molecada já tá ficando ali, já, ó. Já vou mostrar também aqui bancada. As mães estão aqui assistindo também essa partida muito emocionante. E eu vou mostrar tudo aqui pra vocês de primeira mão, minha rapaziada. Você tá com a 11, pai? E daí o número, vai pra ficar 10. Você é louco. E aí, rapaziada, como vocês estão achando do primeiro jogo aqui? A expectativa? Legal, porque nós vai ganhar. Ah, vocês estão muito felizes, hein? Vai ganhar hoje? Sim! Olha aí, quero só ver então, hein? Essa é a equipe do Carioca aí, minha rapaziada. Tá com você apontando aqui, ó. Olha a molecada chegando aí, ó. Jovem, tudo bem? Seu nome é? Emílio. Emílio, esse primeiro jogo aqui nesse campeão, de tudo começou, onde está tudo mudado hoje, qual a expectativa do jogo de hoje? O que você tem a dizer à molecada que está assistindo esse vídeo e também está acompanhando, está jogando nesse jogo também? O que você tem a dizer desse festival tão lindo? Em primeiro lugar, um sonho realizado, né? Isso. Para nós, a direção, os professores e principalmente para a molecada e a comunidade.
E sobre o jogo, a molecada tem que brincar, se divertir. Sim, futebol é isso, brincar, se divertir. Parabéns, viu? Por todo... fazer um bom trabalho, isso. Continuar fazendo um bom trabalho. É isso aí, a molecada está muito feliz, acredito nisso. E eu acredito também que você está feliz por estar realizando o sonho das crianças. Estamos, aí. Estamos todos felizes. É isso aí, muito obrigado, obrigado. Viu? Tamo junto. Aí, rapaziada. Aê, minha rapaziada. Valeu. Já vai começar, minha rapaziada. No apito do juiz. E iniciamos aqui, minha rapaziada. Vou mostrar tudo pra vocês aqui, ó. A molecada hoje tá sendo carioca. Peça do Flor do Pinhal. Primeiro jogo da molecada aí, ó. Calma, Léo. Calma, Léo. Vamos, Vitor. Isso, Paulo. Felipe. Ô, anão. Vai, Gabriel. Vai no fundo. Aí, ó. Vamos ver. Aí, ó. Conversa, Gabriel. Grita. Vai, vai, vai. E vamos para o primeiro lance. Jogou lá na frente. Já passou. Deu um tapinha. Passou do goleiro. Foi pro gol. Caramba. Olha a alegria da molecada, já dando partida, iniciando tudo com o pé direito, hein? E vamos de cobrança, autorizou, hein? Foi pra batida, bateu! Gol! É gol! E olha os torcedores aí assistindo essa partida monstruosa, fala baixo. Os papais e as mamães acompanhando. Salve, salve a todos e bom jogo. E olha aí mais uma cobrança perigosa. O outro gol saiu dessa maneira, hein? Será que agora autorizou? Foi pra batida, encheu o pé pra fora. Coxinha, vem Coxinha, qual a expectativa desse jogo? O que você tá achando de tudo isso aí? É, a mesma coisa, né? No primeiro nós tempo. Tem que ganhar, no primeiro tempo nós tomamos 2 gols. Tem que arrumar, né? É, tem que arrumar o time, fazer 2 gols, vou virar. Isso aí, ó, dá uns gritão nos moleques lá, ó, arruma aí, meu, você é o cara, velho. Uhum. Tá bom? É isso? É isso. Demorou, falou. É nóis. E do outro ângulo aqui pra você, minha rapaziada, você que tá me assistindo aí na sua casa, olha que jogo belíssimo, primeiro jogo do Arena Heliópolis, Adidas, acompanha aí. Quero agradecer a todos os patrocinadores, nossos amigos da CUFA, CUFA Heliópolis aí, que tá sempre com a gente. Só tenho a agradecer a vocês todos aí. Mais um gol do Carioca. Vamos, vamos.
Vamos embora, Léo. Vem aqui receber o... Fim da partida aí, minha rapaziada. Você que tá me assistindo. Olha, a galera se cumprimentando. Já ali pra receber o troféu e as medalhas. Parabéns à equipe do Carioca e também à equipe do Flor do Pinhal. Mas o Carioca levou dessa vez. Não teve jeito. Não, primeiro laranja. Laranja. Fila, faz uma fila reta. O Jean, foi 4-0, né? Vou, acho que chegou agora. Isso que não faz de ver. Olha aqui. Carioca! Vamos, segundo jogo. E vamos de gol. O goleiro soltou a bola, bateu gol! Fala, Márcio! Murinho! Murilo, fecha pro meio! Pro meio! Na frente dele, na frente! A rapaziada aqui, dá um salve, dá um salve, dá um salve, ó! A câmera! Boa, boa! Dá um salve aí, minha rapaziada! Eba! É nóis, tamo junto! Tamo junto! Eu sou o treinador! Tira uma fotinha aqui, ó! Você tá achando dessa mudança, dessa transformação da molecada feliz, desse dia maravilhoso, onde a criançada pode brincar, se divertir, ali valendo os troféuzinhos. O que você tá achando de tudo isso? Ah, isso daí é um sonho que eles já estavam esperando por muitos anos. Sonho realizado, né? E graças a Deus chegou aqui no Heliópolis, aqui, juntamente com a Adidas e a Cufa, aí, que fortaleceu a Associação Heliópolis. E hoje foi o primeiro jogo deles aí, já para estar estreando esse tapete da nova arena Heliópolis aí. Que tapete, hein? Isso, parabéns a toda a organização, mesmo. A todos vocês aí. Tamo junto, viu, Reginaldo? Valeu, nóis, obrigado, hein, e tamo junto. É nóis. Murilo, fecha pro meio. Meio, na frente. Rapaziada aqui, dá um salve, ó. A câmera. E olha esse contra-ataque, bateu pro gol, por cima do goleiro, é gol! Olha a entrega das medalhas aí pro time do Flor do Pinhal. Parabéns a todos vocês por essa festa tão linda. E o nosso amigo Cebola ali já premiando os nossos atletas do Flor do Pinhal. Olha aí, meus amigos, que jogo, hein? Entrega das medalhas aí, minha galera. Aqui, ó. Flor do Morro levou essa, hein? E aí, gostou do jogo, pai? Muito bom o jogo. Bom, né? Molecada se divertindo. Demais. Ó, o troféu aqui. Vou mostrar pra vocês o troféu. Campeão do festival, Flor do Olha aí, rapaziada. Jogão, hein? Vamos que vamos. Obrigado, hein? E vamos para o início de mais...
Mais um jogo sensacional. Olha aí, ó. Favela versus Black Power. E vamos de mais uma partida muito importante. Olha essa cobrança. O jogo agora é Favela versus Black Power. Acompanha os melhores momentos pra você. Boa, boa, dá um salve aí, ó. Molecada. E aí, Cadu? Ó, Levi Rodrigues. Levi Rodrigues. E vamos de momento. Olha essa falta batida. Que golaço! Ô, Thiago! Ô, Thiago! E aí, Thiago? É! Aí vocês não sonham o gol, não faz gol. E olha aí, meus amigos. Escanteio cobrado. Favela na bola. Jogou na área. Passou por todo mundo. Explodiu pra cima. Sobrou a bola. Olha o toque. Bateu. Explodiu no goleiro. Sobrou a bola ainda com o volante aqui. Jogou mais atrás. Zagueiro rasgando tudo. Black Power na batida. Olha que batida linda. Golaço. Boa, Lucão. Boa, Lucão. Vamos. Boa, gente. Rapaziada, será que agora que eu vou gritar o gol pro Favela? Olha aí que falta perigosa. Falta para o Favela. A hora de inverter tudo é agora, hein? Autorizou na cobrança. João, o arco. Assim é um canhoto que vai bater, que vai fazer assim. É aqui, João. Joga o arco, pai. Meu Deus, vamos, volta. Penalidade, meus queridos, olha aí, ó. Já está em atendimento e vamos para a cobrança. Olha esse pênalti aqui, minha rapaziada. Faz, Alô, faz! E é gol! Fim da partida! Eu vim aqui para pegar a medalha, o troféu. Festival de Várzea Limpa hoje, Black Power de Piranga, galera! Aê!